E aí, pessoal, beleza? Olha aqui pra última fase do jogo. Vamos lá. Trabalheira toda para um final relâmpago de 3 segundos. Mas é isso. Finalizamos aqui Gina Blaster. Se tiverem curtido, dê aquela curtida para dar aquela força. Se inscreva no canal. E a gente se vê na próxima. Até mais.